Ok, então, vamos lá? Um dia na presença de Deus, vamos repetir? Um dia na presença de Deus. Supremo tirando de missava são gás, ele saco chipones, e por lá o chico me lembra na chona, Jesus Cristo ele só vai fazer champanhe. Unculunculo, o tande, o missava cangaco, e logo o tumel em toda a neia que o Jesus, o busfela, esse pambanê. Na logo, o. Inkosi Jesu uthumezele indodana yakhe ukuthi asifele esiphambanweni. Santo, minha tanto, flobula, o santo, flobula, mala, macosi,
Wasato, minha tarde ficou bom lá. Wasato. Go on, no more wrong is
shone mlanzane nathi blakalishelwe amanzi angine ndaba nawe Ushonge mlanzane nathi blakalishelwe amanzi angine ndaba nawe Futhe go ans noma ungizonda angine ndaba nawe Futhe go ans noma ungizonda angine ndaba nawe Uthuyini wena uzenze simomondiya angine ndaba nawe Uthuyini wena uzenze simomondiya angine ndaba nawe angisafuni mina isarumba parumba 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 angisafuni mina isarumba ngikorumba parumba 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 ngithi hamba uyoshona lemtwana angisafuni ngikorumba parumba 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 Parumba, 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 parumba. Futhe, go ans, noma ungizonda. Angine ndaba nawe. Futhe, go ans, noma ungizonda. Angine ndaba nawe. Uqhebisa amehlane ngathi. Sishayiswe imoto angine ndaba nawe uqhebisa amehlane ngathi sishayiswe imoto angine ndaba nawe futhe go ans noma ungizonda angine ndaba nawe futhe go ans noma ungizonda angine ndaba nawe Moyo wani Moyo wani Moyo wani chintu cha ukola chintu cha ukola bana be Moyo wani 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 Chena muswe kwa kwikala ne bantu Bantu Badi banyana moyo wani meme Meme nji muswe kulama moyo wani meme Chena muswe bwa kwikala ne bantu Badi banyana moyo wani meme Meme nji muswe kulama moyo wani meme Moyo wani moyo wani moyo Moyo wani meme Moyo wani ni masanka babulobe Moyo wani meme Bana betu leke la inda mabene Além de outros problemas, né? Foram dois Teve cheia aqui em 2000? Em 2000. Conta pra gente como é que foi um pouquinho aí. Rapaz, cheias foram... Olha, choveram mais ou menos 15 dias sem parar, sem parar, sem parar. E as meninas ficavam numa casa que era ali embaixo, e a água foi daqui pra lá, né? Não tem rio, não tem nada aqui perto, só mesmo chuva. A chuva, né? Chuva mesmo. Encheu com água da chuva? É. Quantos metros? Na igreja, depois nós vamos ver a marca lá, chegou quase 1,5 metros na janela da igreja. E aí nós tivemos que sair. Na época nós tínhamos 150 crianças vivendo aqui. Aí tivemos que sair, procurar um lugar seguro, os maiores carregando os menores aqui, debaixo de chuva e dentro de água, né? Cobra passando na frente, rapaz, que loucura, menino. Aí a gente andou mais ou menos umas 4, 5 horas até chegar a um lugar seguro. Aí fomos para uma escola. Ficamos lá com as crianças alguns dias. Depois voltamos alguns maiores para guardar aqui. Então foi um período muito difícil. Malária. Demais. Furacão foi quando? Furacão foi 2 anos atrás. Também devastou. Devastou.
Hoje você atende quantas crianças? Internos são basicamente 100 crianças que moram aqui. E mais ou menos outras 600 que passam o dia na sala e voltam para cá. Em termos de escola, qual a faixa que você atende? Nós, de pré-escolar até sétima classe. Aqui termina na 12ª, né? Então, a partir disso, as crianças... Dá uma faixa dos 14 anos de idade, mais ou menos. As crianças começam a estudar muito tarde. Tem uns que começam aos 14. Tem gente que nunca teve oportunidade. Por causa de dificuldade, por causa de a escola não abre para a criança maior, mas a gente recebe. Começa com qualquer idade, sem problema. E até que limite de idade você deixa uma criança? O nosso ideal é de 6 a 14 para viver aqui. Mas isso é impossível. Chega... Pastor, essa questão da AIDS, para eu voltar um pouquinho naquela questão, como que fica toda essa questão da AIDS, de conscientização, o fato do governo não dar o tratamento, não ter remédios, como que isso, vocês acabam lidando com isso? A AIDS aqui é uma questão gravíssima, e a gente, por exemplo, vivendo aqui no orfanato com as crianças, a gente vê o quê? A gente vê desaparecendo uma geração. Entende? As crianças, por exemplo, aqui não tem tio, não tem cunhado, não tem ninguém. Fica só uma criancinha e uma vovó, que sem condição de cuidar. Então essa geração do meio está desaparecendo. Né? E o que, que acontece? Não há realmente uma conscientização e a promiscuidade da cultura, né, assim, sem eles perceberem que é promiscuidade porque é uma coisa cultural, vai alastrando a área. Moyo wani mbembe. Mukalenga, mutifuki, mwana bintu. Mukalenga, mutifuki, wena bantu. Mukalenga, mutifuki, wena bintu. Mukalenga, mutifuki. Kamulangu wa kamulangu we Niko mwakale wawe, kayenda mujifuki. Yo yo yo. Niko mwakale wawe, yo yo yo. Kayenda mujifuki. Yo yo yo. Niko mwakale wawe, yeah yeah yeah. Kayenda mujifuki. Ah. Niko mwakale wawe, yo yo. Kayenda mujifuki. Yo yo yo. Niko mwakale wawe, yo yo yo. Kayenda mujifuki. Yo yo yo. Niko mwakale wawe, yo yo yo. Kayenda mujifuki. Moyo wani chintu cha bukola bana betu. Osisigeleli Afrika, malupaganyisu pondolwayo, izo.
kuzwa imitandazo yetu. Nkosi, sikelela tina lusapho lwayo. Murena buluka sichaba sa Yesu. Ufedise dintwa limatswenyeho. Murena buluka sichaba sa Yesu. Ufedise dintwa limatswenyeho. Usibuluke. Usibuluke. Usibuluke sichaba. Usibuluke. Si chabasa Yesu, si chabasa South Africa, South Africa. Eighty blow fun on se yemel, eighty deep de fun on se. Warons ye veche. Esse é o Luciano, ó. Que vai pra creche. Esse é o Luciano. Agora, no seu poder. Não, a sua mãe está com você. É isso, é esse aqui, ó. Luciano. Ali está o Yuri e Neto do Alfredo. Yuri e Neto do Alfredo. Ali o Chidulo, Pauline, Paulo. Agora, faz uma coisa. Você me segura aqui, tá bom? Criança, fica por aqui, tá bom? Dá tchauzinho. Ai,